alegria que eu tive com a abertura deste Hotel das Crianças foi ver a satisfação ao falar com elas e perguntar, ainda há pouco, isso foi o pai que me perguntou qual era a nota que tu davas ao hotel, de 0 a 10, ele, 1000. E isso é um prazer enorme a gente ter ali. Vila Galé Mendes Reis, em fazer mais um hotel em Albufeira do que fazer aqui os hotéis, mas também a verdade é esta, nós temos que dar um contributo ao país e o país um contributo que precisa é desenvolver o interior, é voltarmos a ter vida no interior,